aí, galera? Bom dia, tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá vendo esse vídeo agora. Estamos aqui em mais uma pescaria de barranco. Adivinha onde? Adivinha onde? Adivinha onde? É, Mairiporã, velho. Aí, pessoal. Vamos ver se hoje sai alguma coisinha pra gente. Vamos tentar alguma coisa hoje. Trazendo o bichinho da laranja, o milhozinho. Como vocês puderam ver aí, ó. Faz um tempinho que eu não venho aqui. Tô indo em outro ponto aqui agora da represa. Pra ver se tá fazendo aquela brincadeirinha da hora que vocês gostem. Beleza? Deus abençoe vocês, a sua casa, a sua família, tá bom? É, descontraindo um pouco aqui. Vamos ver se hoje vai sair aquela danada, hein? Você tá com milhozinho, tô com molinetinho aqui, ó. Arremessar com bichinho. Eu trouxe bichinho. Aí o cara tá arremessando ali na ponta. O cara pescando lá, ó. Lá embaixo, lá. É. Ó o dia de Deus, gente. Olha esse sol, velho. Só. Chegamos aqui, ó. Maravilha. É um novo ponto aqui de Mairiporã, tá? Vamos montar o molinete aqui, ó. Tô montando o molinetinho, ó. A gente vamos ver o que, que vai dar aí, hein? Fica ligadinho aí, não sai daí não, hein? Isso aí, vamos deixar lá. Duas horas depois. Algumas coisas, pessoal, vou ver outro lugar, porque aqui, ó, desde quando eu cheguei, agora eu cheguei, acho que era 10 horas, agora é quase meio-dia, não deu nada. Tô saindo pro outro ponto aí, você é doido pra ver se compensa. Tamo junto, hein, fica aí. E rapaziada, beleza? Trocamos de ponto, lá tava muito ruim. A gente retornou pra outro ponto pra ver o que que dá aqui, né? Vamos ver. Fica ligadinho aí que vai sair peixe bom. Travei de novo, pessoal, acabei de jogar. Olha aí, ó. Chamaceiro, ó. Danado aí, ó. Tá bom, hein? A massinha, gente. A massinha P40 aí, ó. Vai jogar o bicho já. Já vim feroz. Vamos lá. Vou jogar. Vai buscar. Ah, pessoal. Alguém falou que ela não sai, hein? Aí, ó. Quem falou que a danada não sai, hein, gente? Coisa linda, hein? Olha o mimo, hein? Aí, gente. Bonitinha. Saiu no bichinho, hein? Ah, não tá dando pra filmar, gente. Pegar as fisgadas, olha a danada aí, ó. Até que enfim, hein? Pode batida, jogou, pegou. Bichinho aí, ó. Palminha, hein? Vai levar, hein? Uhul! Frito garantido! Vem de novo, vem de novo, vem de novo, vem de novo. Agora quem que veio? Tamanho do cará. Aí, pessoal, deu bom, hein? Tamanho do cará. É, galera. A ação aqui agora melhorou, hein? Tá top. Toda hora tá puxando, toda hora tá puxando. Quem é, quem é, quem é? Tá gostando aí? Já mete o dedo no like, inscreve no nosso canal, beleza? Só de você estar fazendo isso aí já vai estar me ajudando bastante, tá? Beleza? Tamo junto. É, de lá ela só leva. Ela dá uns toques, às vezes ela dá um toque, às vezes ela só pega e leva. Tem uma boquinha bem manhosa. Caramba, que isso? Nossa. Olha isso, gente. O tamanho do jacundá. Aí, bonitão. Oi. Danado. Grandão, hein? Bucudão aí, ó.
Bonito, hein? Ó, grandão, hein? Sei lá que vai pro frito. Vai pro frito, hein? Grandão. E aí, pessoal, mais uma tilapinha, hein? E aí, pessoal, o tamanho desse cará, velho. Olha o tamanho do bicho. Ah, vai fritar, hein? Vai pro frito, hein, gente? Olha aí o tamanhozão. Lindo, né? Top. Olha que bonitão. Já peguei uma pancada ali já. Hoje vai pro frito, hein? Hoje vai dar aquele fritinho gostoso, ó. Top. Tamo junto, hein? Fica aí, não sai daí não, hein? Ó, gente, parece um espelho a água, ó. Que maravilha. Assim que é bom pra gente visualizar a ponteirinha. Olha lá, descendo, tá vendo? Deixa descer mais um pouquinho. Quando ela esticar pra baixo, a gente ferra ela. Essa doida. Puta, já disse que não. Isso, vai embora. Jet ski, gente, jet ski atrapalha tudo a pescaria, água paradinha. Trapinha, gente, né? Vem aí. Trapinha. Aí, gente, já a tilapinha apareceu, hein? Aí. Um dia bom, hein? Peguei uns peixinhos aqui, tá aqui agradável aí, ó. Tamanhozinho de um palminho. Tem uma tilapinha também, fazer aquele fritinho lá, ó. E aí, pessoal? Hoje deu frito, hein? Olha aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Deu uns carazinhos. E umas 3, 4 tilapinhas de palmo. E hoje a gente vai fazer o fritinho lá em casa, hein? Ó, hoje foi o dia melhor daqui de Mairiporã, hein? Top! Já vale o like, hein? Já vale o joinha, hein, gente? Pessoal, Deus abençoe vocês. Acompanhe a gente lá no Instagram, beleza? Bravo Pesca. Inscreva no nosso canal, deixe seu like, tá bom? Se você não é inscrito no canal. Vocês viram que a gente foi de manhã no tempo aí, não deu muito certo. E a gente veio pro ponto que a gente tava fazendo a serva aqui e tal. Faz tempo que a gente não vem, né? E saiu uns peixinhos aí. Nossa, top, hein? E aí, galera? Beleza? Olha aí, ó. Olha os filezinhos dos peixinhos que a gente pegou lá em Mairiporã. Que coisa linda, ó. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês verem. Tem os filezinhos do peixe. Olha, top. Os filezinhos pequenininhos aí, ó. Com pele também. Show, hein? A gente vai fazer aquele frito lá que vocês gostam, hein? Olha que prato bonito. Eu ia fazer de sashimi também, gente. Diz que é muito gostoso. Eu comi uma vez só. Tá vendo? A vermelhinha ali é do jacundá, ó, tá vendo essa aqui, ó? Um pouco mais escurinha do jacundá. Top, pessoal, show de bola. A gente vai fazer, vai preparar e já volta aí, hein? Salzinho. Salosa, ele não salga, então você tem que colocar uma quantidade legal, tá, gente? Pimentinha. Temperinho baiano. Aí, ó. Simplicidade aí, ó. Temperinho baiano. Um pouquinho de sazão. Hoje a gente vai fazer diferente, tá? A gente vai fazer farinha e fubá. Mistura bem aí o fubá com a farinha, né? Óleo na panelinha aqui, ó, na frigideira. Pequenininha mesmo, esquentando. Vamos lá, hein? Vamos empanar? Aí. Vou pegar um filézinho da tilápia, tá vendo? Um filézinho bonitinho, que graça. Temperadinho com limão, sal, tá? Uma pimentinha, um baiano, já era. Um pouquinho
pouquinho aqui, ó. Temperou dele. Olha lá, gente, ó. Bastante, tá, gente? Deixa ele lá, ó. Bem empanadinho mesmo. Sacudida nele, ó. Beleza, gente? Dá uma sacudida nele. Vai lá na água. Na água, vamos com ele pro a gordura. Aí, ó. Olha que top! Olha aí, pessoal, já fritinho, a gente já volta aí. Olha que maravilha! A cor tá ficando. Tá bom? Ó, top, hein? É, pessoal, simplicidade, ó. Não tem muito luxo, não tem luxo, na verdade. Ó, limãozinho, peixinho que a gente acabou de fazer lá, fritou, farinha, fubá, passado na água. Olha aí, ó. Saladinha, pratinho ali de arroz pra gente comer daqui a pouco. Pega aí. É, pessoal, arrozinho branco, ó. Olha aí. Deixa ele aqui de cantinho. Feitinho aqui, ó. Coisa linda, olha. Suquinho de laranja. Olha o peixinho, gente, ó. Aí, ó. Vendo aí, ó? Olha que maravilha. Crocante, gente, olha aí, ó. Formou uma crosta, vamos? Top esse jeito aí de fazer peixe, hein? Nossa! Limãozinho. Delícia! Nossa, gente, que delícia! Façam aí também, viu? Saladinha. Meu Deus! Que delícia, gente! Simplicidade, peixinho que a gente pescou lá em Mariporã, deu bom, vocês viram aí, né? Peguei peixe, oh, maravilha, gente, nossa, tô feliz pra caramba. Geralmente eu vou lá, vocês viram no vídeo, eu não pego peixe lá. E foi o meu dia, naquele dia, né, que eu fui lá pescar, foi o meu dia. Saiu uns peixinhos legal, top, saiu jacundá, grande, saiu tilapinha de palmo, nossa, top, gente, aí, ó, tirei o filezinho, ó. Vendo? Tirei tudo filezinho. É você que gosta de comer umas esquinhas de peixe aí, final de tarde, ó. Faz desse jeito aí, ó, que eu fiz farinha, mergulhado na água lá, ó. Ó. Ah, gente, pelo amor de Deus. Limãozinho. Nossa. Que maravilha. Que delícia, gente. Vendo? Não tem segredo, gente. Tudo na simplicidade, na humildade. Maravilha. Suquinho. Espremi agora as laranjas. Tudo pra somar aí, ó. A pescaria. O êxito da pescaria. Com o fritinho de casa aí, ó. Maravilha. É grandinho. Tá vendo? O filézinho que saiu. Maravilha. Aí, ó. Bem crocantinho, gente, ó. Nossa do céu. É doido. Bem, nossa, olha o gordo do barco, gente, maravilha, ó, top, hein, pescador aí que gosta dos vídeos, maravilha, indica, faz desse jeitinho aí, ó, fritinho, na água, antigamente eu pensava que você fazia na água,
e espirra muito óleo, né? Mas não, é só ali nos primeiros minutos ali, depois para. O óleo fica limpinho ali, ó, dá pra você reutilizar mais vezes, entendeu? É isso aí, pessoal. Aí, ó, pescaria, mariporã, ok, hein? Top de linha. Pessoal, vou ficando por aqui. Deus abençoe cada um de vocês, ok? Deus venha guardar a sua vida, te proteger. E se Deus quiser, vai estar chegando mais vídeo aí pra gente, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você não deixou o like, já deixa o dedo no like lá, gente. Ajuda bastante. Nossa, como ajuda, tá bom? Se inscreva também se você gostou do vídeo. Deus abençoe você, a sua casa, tá bom? É isso que eu desejo pra você. Tamo junto. E até o próximo vídeo, hein? Fui!